Bem-vindos, nerds, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. E hoje nós temos o Ninext Portuga. Muita gente me pede, faz análise do Nistaf. É um molecão aí de 13, 14 anos, ele tem uma habilidade fora do comum, mecanicamente é muito bom. Já tinha pegado gameplay dele pra fazer análise. O grande problema é que os vídeos que ele tem no YouTube, de muitas kills, é claro, o vídeo que você faz mais kills, que você tem mais sucesso, que você quer impressionar a galera, você posta, eram vídeos cujos lobbies estavam bastante debilitados, né? Tava ali, dava pra ver a diferença de habilidade do Nistaf com os oponentes, né? Situação ali onde ele dava um spray e o cara errava todas as balas, dava pra ver as balas passando aqui e aqui. Então, eu não tinha trazido este conteúdo por esse motivo, não pelo player em si, mas porque os lobbies que eu estava assistindo eram lobbies que eu não curto trazer pro canal, porque é o famoso bot lobby, né? Os brasileiros fazem isso pra caramba também, em partidas de recorde e tal. É, recentemente o Mago bateu recorde de solo num lobby como esse, me mandou o vídeo. O iNews bate recorde atrás de recorde. E essas partidas muito explosivas são mais fáceis de ser conseguidas graças ao matchmaking do jogo, que é zoadinho. Aqui não tem desculpa, porque ele está caindo junto com o Nino, então provavelmente eles caíram, e tá pra ver aqui na tela do Nistaf, ó, eles estão caindo no lobby brasileiro, porque ele tá com um ping maior, correto? Então, ou é um lobby americano, é o mesmo lobby pros dois. Aí dá pra ter uma ideia melhor do que tá rolando, beleza? Então vamos acompanhar aqui o Nistaf e ver o que a gente pode concluir a partir da jogatina desse jogo, desse jogador, que é maravilhoso, essa gameplay aqui. Tomou um tirambaço, já deu um pre-fire na porta, beleza? Superstore, independente de ser em Verdansk 8.4 ou na Verdansk antiga, que na verdade é mais no futuro. Já perceberam isso? Que a Verdansk do futuro, que é de 2020, 2021, é na verdade no passado, porque já foi. A Verdansk antiga é na verdade a Verdansk nova, que está mais na frente na linha do tempo. Ensaboado, né? Deu pra ver ali como se desvia dos tiros. A percepção de jogo dele é muito interessante. A questão do pre-fire na porta ali, uma vez que ele percebeu que estava em desvantagem. Superstore com Rose é roubado até hoje. A Ravensoft pode dizer o quanto eles quiserem que a Rose foi nerfada. Trackingzinho, gostoso no azeite, hein? Trackingzinho show de bola. Vou mostrar um negócio pra vocês. Vou mostrar uma parada pra vocês aqui antes que o vídeo passe pra frente. Vou colocar em câmera lenta. Isso aqui acontece quando você tá fazendo a perseguição do alvo, tá? O tracking quer dizer que você segue o alvo. Track, né, em inglês, quer dizer seguir, perseguir. Saca só. A maioria dos jogadores, você identificou o alvo, você vai abrir a mira, e essa mira, ela tá no corpo da Rose ali. O que acontece no tracking? O jogador adversário, ele se move pra direita e pra esquerda. O tracking é uma mira baseada em reação. O que vai acontecer é que você vai ver o movimento do jogador e você vai tentar acompanhar com a sua mira. E isso tudo tem como base a sua, como se diz, velocidade de reação. Então a velocidade de reação do jogador tem que ser alta para você conseguir ver o movimento e ajustar ao mesmo tempo no mouse. Você pode ver aqui que o Nistaf tem uma velocidade de reação bacana, ele vai seguindo a Rose, quando a Rose volta um pouquinho para a esquerda, ele volta a mira também, e a mira não passa muito, tá vendo? Ainda tá no corpo da Rose, mesmo ele errando ali um, dois disparos, ele praticamente acerta todas as balas. Tem uma dica interessante pra dar pra vocês, que vou sair um pouquinho do vídeo e mostrar. Esse site aqui é muito massa, velho, chamado Human Benchmark, pra você testar a sua velocidade de reação. Basicamente, você clica aqui e quando a tela virar verde, você clica pra ver o quanto você tá levando desde que você recebe um estímulo até reagir. Eu dei 278 aqui, mas em geral, dá pra gente ver ali, ó, 185. E a gente tem, por exemplo, as estatísticas, ó, o gráfico aqui. O tempo médio de reação de um humano, né, é 273. Mas aí nós temos aqui jogadores que são fora da curva, que tem 150, 125. Quando eu tô muito concentradão, eu já consegui valores como entre 125 e 150, tá bom? Faça concentradão aí na sua casa, abra os olhos, tente reagir o mais rápido possível clicando na hora certa, pra ver se você consegue um tempo de reação bem legal, ou pra ver se você tem lag mental, né? Se você tá aqui nessa faixa. Mas a grande maioria tá aqui entre 200 e 225 de tempo de reação. É assim quando você dirige, você vê um farol vermelho, você tem que pisar no freio. Todo mundo tem cerca de entre 150 e 200 ms de atraso pra tomar ações. Os jogadores profissionais muito bons, os caras fodas aí do cenário, vamos falar do Fallen,
Vamos falar do Zigueira no Rainbow Six, vamos falar de outros profissionais que têm reações absurdas. Eles estão aqui nesses 0,5% da população que tem os reflexos muito mais rápidos do que a média. Então, um tracking de qualidade, ele é feito também tendo-se bastante reflexo. E o Nistaf mostra isso aqui pra gente, muito interessante. É um vídeo que tá um pouco cortado, mas não é um vídeo muito editado, então eu decidi deixar pra vocês. É um vídeo que tá no canal do YouTube dele, se você quiser assistir na íntegra. E nos cortes a gente perdeu cerca de 5 minutos da partida, tá bom? Então não é muito. Aqui ele foi rasgado pelo lado ali do galpão. O Baba Yuki, se eu não me engano, é o pai dele, joga junto com ele em praticamente todos os jogos. Tô morto. Tem mais atrás. O Nino indo pra... isso aqui não tem muito o que fazer, né? Isso aqui é... acontece, é natural de um player que tá avançando em terreno aberto sem vant. E você tome uma rasgada. Interessante isso aqui, ó. Eu sempre falo com vocês, marca o adversário. Caiu, marca o adversário. Nem que você tenha que se expor, igual o Nissaf fez aqui. Eu quero marcar. Ali ele não viu, não marcou ao vivo, mas marcou do outro lado do muro. Falou, tá aqui, né? A sua função enquanto você está deitado é justamente ajudar o seu time a continuar na briga, a combater. Porque o certo é o seu time resolver a briga e depois te levantar. Para de ficar afoito para receber res do seu parceiro e tenta, ao invés disso, dar call. Tenta, ao invés disso, marcá-los, né? Se você conseguir marcar em tempo real, mesmo que você morra, tá ligado? Mesmo que você seja eliminado, sacrifica a sua vida para salvar o seu parceiro. Você tá no chão? Você percebeu que a situação está favorável, que você não vai ser ressuscitado com facilidade? Abre sua visão e marca o cara em tempo real para que seu parceiro possa ter uma vantagem na trocação, para que ele possa detonar o seu parceiro, o adversário, e te comprar na loja e, né, continuar o jogo dele. Né? Não fique afobado, dando calma, me reza, ali, né? Marca bonitinho. É sempre a cal que a gente dá. Passa pelo galpão, tem gente ali. Aí, aqui ele deu uma splitadinha, ó. Tá indo em direção... A pista, sprayzinho de Galil extremamente preciso, movimentação muito boa através da janela. Cara, o tempo de reação dele é baixo, dá pra ver no tracking, né? Gostoso, uma mecânica muito boa. Então ele reage à movimentação do adversário, acompanhando a mira de uma maneira excelente. Excelente. Todos nós precisamos de treino, todos nós precisamos de prestar atenção nesse tipo de mira. Show de bola, levante. Os jogadores com habilidade de jogador profissional têm essa facilidade de ler o Vant, a distância no Vant ali no mapa, e saber mais ou menos por onde que o cara tá movimentando. É por isso que eles têm a possibilidade de pegar os caras durante a movimentação, surpreendendo-os e conseguindo abates rápidos e abates precisos. Sprayzinho de Galil tá em dia. Galil cada vez mais um rifle sólido no jogo. Ah, Ogro, mas né, nerfaram o dano mínimo da Galil, tal. Ó, oh, muito legal. Outro exemplo, né, da velocidade de reação. O paraquedas muda de direção e ele segue com a mira e é muito rápido. É muito rápido. Ele deve estar ali, conforme eu mostrei pra vocês no site, dentre 1%, 0,5% da população que tem uma velocidade de reação diferenciada, né? Os jogadores profissionais, em geral, têm essa aí. Eu chamo a atenção de vocês justamente pra este aspecto. Uma vez que cara, é determinante. Talvez vocês nunca tenham parado pra pensar nisso. Às vezes fala assim, ah, o cara é preciso. Ah, o cara tem um tracking muito foda. Ah, o cara deu um flick assim. Mas aí você não pensou que ele pensa numa velocidade diferente. O clock do processador dele é diferente. E o clock do nosso processador. A mecânica dele é completamente diferente. Ok, escada aqui. Você sabe onde está. Puxa o radarzinho, viu o meliante. Muito bem rasgado. A faquinha cada vez sendo mais utilizada, né? A faca de arremesso para finalizar rápido os meliantes, contar os kills e também tirar essa possibilidade que eu trouxe antes do vagabundinho ficar te marcando, ficar dando call, marcar em tempo real e tal. Você já elimina, já manda pro gulag. Tranquilaço, BR. Eu queria muito que a Ravensoft colocasse alguns atalhos nessa loja, né? É chato ficar clicando, clica. Né? Põe dois para baixo e enter, você compra a parada. Dois para baixo, enter, enter. Entendeu? Ou espaço. Se você não mexe o mouse, eu sei que o espaço compra as opções de cima da loja, mas e as opções de baixo? Quero comprar minha caixa de armamento o mais rápido possível. Eu não posso abrir a loja, apertar pra cima pra dropar o cursor e depois confirmar? Show de bola, já deu um sprayzinho, sabia que o vagabundo estava ali. Cara, olha a velocidade com a qual os dois, né, dropam um squad inteiro. Um trio inteiro, né? Show de bola. Vagabundinho ali. Não tem concursiva. Abriu o show de... Nossa!
Nossa. Aí que tá, né? A Bullfrog, mesmo nerfada, ainda é a melhor arma do jogo com multiplicadores na cabeça. Com o poder de parada aqui na mão do Nistaf, é brincadeira. E o tracking dele foi completamente na cabeça. Olha lá embaixo, embaixo tudo, embaixo. Uma excelente mira. Calzinha de embaixo de ti. Ok. Nossa, velho. A mira do garotão é show de bola. Como já apontei pra vocês. É show de bola. Isso aí é uma mira que nós, qualquer jogador de FPS, sonha em ter. Aquela mira chiclete, né? A mira que gruda. Aquela mira que acompanha com bastante precisão. Mira que reage. Com velocidade. Olha só, velho, os caras estão atropelando o tempo inteiro. O Nino tá falando português de Portugal também, engraçadão, né? E essa foi uma play que a galera sempre pediu, né? Sempre pediu. A galera do Nino tá lá, indo no canal do Nistaf, dando follow. Ó, passa lá na caixinha, ó. Aí de longe é um pouco mais difícil de segurar o spray, mas o spray da Galil é praticamente vertical, então você puxa pra baixo e tá tudo bem. Quê? Vocês viram que o caminhão não atropelou esse cara? Ele só empurrou, né? Ok. Beleza, sprayzinho lá. Sprayzinho aqui. O engraçado é que a Bullfrog não é efetiva essa distância, né? Pra cima do telhado. Mas como você começou a atirar antes, bem antes, você tem uma vantagem no TTK. Então se o cara não tirar a cara... Nossa, nossa! Pô de bola. E é natural, né? Natural pros caras. Isso pra mim aí, você ter a coragem e a tomada de decisão de subir a escada, entrar a porta ali sem medo de tomar uma concursiva. Você não tem concursiva, né? No caso, o Nistaf tá jogando de faquinha e radar. É uma decisão arriscada pro jogador que tem, né, perfil de jogador profissional, é tipo... Ok. Nossa. Isso aqui é o famoso drive-by, né? Vocês conhecem. Conhecem de outros Battle Royale, do PUBG. Basicamente você sai do assento do motorista pro assento do carona, justamente pra sacar sua arma e ter essa possibilidade de fazer spray. Ele tava se movimentando em linha reta, então não é tão problemático assim, mas foi um bom tracking enquanto se movimentava. Vantezinho. Aí a área tá limpa, né? É um momento de rotação. Dificilmente eles vão... Acertou esse? Nossa, acertou o trofino. Então, beleza. A carinha do Nistaf é aquela carinha assim de quem tá um pouco com sono, né? Mas aí você vai jogar contra ele, você termina rasgado e fala: caramba, você não tava com sono? Que absurdo. Ó, alerta vermelho. Nossa, velho. Muito rápido. Muito rápido. Alerta vermelho salvando vidas. Tem um vagabundinho por ali ainda, ó. Pegou cover. Nossa, show de bola. Show de bola. Uma situação de um contra dois, mas os caras não têm qualquer chance. Oh, alerta vermelho mais uma vez, ele começa a balançar e tal. Nossa. Queria ter um tracking desse. Gostaria, viu? Vou falar pra vocês. Curtiria. Aqui os dois estão mortos, só tem ele. Vai precisar de salvar o time inteiro. Tem 25 mil de dinheiros. Meu Deus. Muito rápido. Aí a gente volta naquela tecla da velocidade de reação. Vá lá na velocidade de reação, no site lá, Human Benchmark, e coloque nos comentários qual que é a sua velocidade de reação. Depois da gravação eu vou fazer lá e vou colocar nos comentários também. Ou o editor coloca aqui, ó. Eu vou mandar, né? Vou deixar no vídeo cru, depois do vídeo, eu fazendo o teste. E aí o editor vai escrever aqui em cima qual que é a minha velocidade máxima de reação, quanto que eu consegui, estando concentrado, fora de gravação e tal, pra vocês compararem comigo. Provavelmente a de vocês vai ser melhor, porque eu sou uma batata, né? Mas coloquem aí nos comentários, porque é um teste muito legal pra fazer. Porque basicamente você recebe um estímulo, você clica o seu mouse. Não tem nada além disso. É pura... Puro reflexo. Ok. E essa casa aqui? Já leu, já falou que era na casa. Não era bem na casa, tava aqui por dentro. Nossa, velho. Não dá tempo do cara dar call, não dá tempo do cara fazer nada. Ele cai e já é executado. Faquinha de arremesso. Quem diria, né? Que os jogadores de Warzone abririam. É, aí essa transição é maravilhosa. A transição aí pra pegar. O Zé Casinho. Opa! Eu vi isso aí, hein? Opa, opa! Vesgou de perto.
transição aí pra pegar os caras que ficam marcando a escadinha é muito boa. Falar pra vocês que eu erro ela com frequência. Subo a escada e caio do lado e não consigo pegar aquela escadinha ali. Questão mecânica também, treino. Vamos ver essa rotação aqui. Estão marcados no mapa. Tem um quadruplo ali pela esquerda. Tem outros dois espalhados. Um na ponte, na parte de baixo. E outro na direita, na parte de baixo também. Pegou o veículo agora. Total vítima, total vítima. Rotaciona, são 8 equipes, 21 kills até o momento. Já é quinta safe a gente já chama de endgame, 45 segundos cai caixa, fecha o gulag também, então já não tem mais a possibilidade de voltar tranquilamente pro jogo. Ok, vagabundinho aqui rasgado. A facilidade com quase... Beleza, aquele corpo voador com ataque aéreo. Vamos assegurar esta win. Fez um show de bola. Agora os três tem que vir. Cinco times. Ataque aéreo, eles têm que vir, tem que sair ali do de trás do muro. Ok. Dá não, sendo dá não. Marcados. Eu também tenho. A confiança do jogador, né? Ele sobe em cima do container ali. Nossa, que bala! Foi um tiro que pegou na cabeça ali do sniper e que fez toda a diferença. E aí, quando você sobe no container, ou sobe no telhado tipo Storage Town, que tem aquelas garagens, você fica completamente aberto para todas as direções. Quando o jogador tem confiança, é tipo, pum, atira em mim pra você ver. Eu te rasgo antes de você conseguir completar o spray. Caçadinha. Caramba, caçada na safe 5, hein? Um pouco raro de ver, mas vamos lá. Aí três squads, velho. Três trios, né? Ok, tomou uma concursiva ali. Finalmente a primeira concursiva do jogo, né? Pra derrubar o Nino e o Nistaf é só na concursiva, praticamente. Lobby público, assim. 3-2. Show de bola. Será que não estão dentro do túnel? Passando o radarzinho, procura. Aqui é questão de game sense, né? Você... tem que checar de onde você tá exposto ou não. Marcaram por ali, tem bala. Acompanha. Atrás das árvores, vitória. É interessante, assim, qualquer lobby que esses caras pegam, na verdade, parece um pouco batata. Pelo menos ocorreram algumas trocas legais aqui, eles tiveram que ensaboar. As trocas do staff muito consistentes. A mira dele, impressionante. Trackingzinho, show de bola. A noção de posicionamento e a noção de movimentação quando tem vante e a distância até o alvo. Muito legal, né? Não se splitaram tanto, geralmente existem situações onde os jogadores começam a splitar, né? E cada um vai pro seu lado. Mas gameplay sólida, muito habilidoso o rapaz, curioso pra vê-lo aí despontar no cenário, assim que... eu sonho com uma liga mundial de Warzone. Assim como tem a CDL, né, a Call of Duty League de multiplayer, tem uma Warzone League mundial, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários aí tanto o seu tempo de reação como alguma observação sobre esse vídeo. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Live todos os dias em twitch.tv/jogacomougro. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.